Bora, bora, peguei o meio, bora. Bora. Bora, time, bora. Bora, time, bora, mano, bora. Conseguimos aqui um round. Os caras tudo parado na base, hein. Meu time tá meio... Meu time tá meio lelele, velho. Tudo paradinho na base. Bora, time, bora pra ir aqui, ó. Bora. É, tripla, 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 tripla. Time! Bora! O que é o CS.money? A maior variedade de skins que você pode trocar ou até mesmo comprar. Escolheu, clicou, pegou. CS.money, a melhor plataforma de skins do mundo. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorrão337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal, mais um episódio da nossa série O Sonho do Global. E pessoal, essa foi uma partida que, eu admito, não foi a melhor partida de todas. Porém, teve uns lances muito da hora. Dei umas balas bem bonitas com a irmã dessa Dragon Lore, né, que no caso é a Medusa. Enfim, eu acho que vocês vão gostar dessa gameplay. Inclusive, pessoal, eu peço que, por favor, vocês assistam essa gameplay até o final. E após assistir a partida até o final, vocês comentem aqui no vídeo se eu estou melhorando no CSGO, se vocês já estão vendo alguma evolução do primeiro episódio pra cá. E sério, pessoal, eu estou voltando a treinar bastante CS. Eu quero muito chegar pelo menos ali no Águia 2, cara. Eu acho que eu tenho capacidade pra isso. E lembrando, galera, aqui no canal eu faço sempre um acordo muito bacana com vocês, que todos os vídeos que batem 5 mil likes em menos de 24 horas tem sorteio de uma linda USP Cyrex. Então, pessoal, já deixa o like aí no vídeo, manda o vídeo pros amigos pra que a gente consiga bater 5 mil likes em menos de 24 horas. E olha, pessoal, queria falar não, mas essa USP Cyrex aqui que eu estou sorteando pra vocês nesse vídeo tá da hora, tem 4 adesivos bem bonitinhos e ela é minimal wear, diferente das outras que é Fuji Tested, essa daqui é minimal wear. Então deixa o like no vídeo, pessoal, que caso o vídeo bata 5 mil likes, tem sorteio dessa linda USP Cyrex. E pessoal, para participar do sorteio, você deve cumprir dois requisitos muito fáceis. Primeiramente, comentar aqui no vídeo hashtag Flickshot. Comenta aqui no vídeo hashtag Flickshot. E o segundo requisito é você entrar no CS.money pelo link da descrição, logar com a sua Steam e mandar uma print provando, né, da sua tela lá no meu Twitter, que aí daqui 24 horas, caso o vídeo esteja com 5 mil likes, eu vou pegar um comentário aleatório aí que tenha comentado a hashtag Flickshot, vou chamar o cara, vou pedir o Twitter dele, vou ver se ele mandou pra mim a print lá entrando no CS.money pelo meu link. Caso ele tenha entrado, ele vai receber essa linda USP Cyrex. Quero pedir desculpas que nessa gameplay eu não posicionei a facecam no local correto, então ela ficou cobrindo ali o meu dinheiro durante o competitivo. Então desculpas de verdade, mas no próximo vídeo, isso já não vai mais acontecer, beleza? E é isso aí, galera, sem mais enrolação, bora pro combo. Então vamos lá, galera, pra mais uma partida aqui da nossa série O Sonho do Global. A última partida eu ganhei, mano, jogando muito bem. Fiquei em primeiro do time. Ganhou com uma... Opa, o cara quer pausa? Vamos dar pausa, né? Enfim, na última partida eu joguei muito bem. Fiquei em primeiro e tava jogando já contra alguns xerifes. Então talvez eu upe nessa daqui, não sei, vamos ver. Vamos lá, pessoal, a partida começou aqui, mano. Os caras, tipo, teve pausa dos TRs e depois teve pausa dos terroristas. Ou seja, já era o pause dessa partida, pelo menos. Tô sentindo que eu vou tomar uma ganha na minha cara aqui, velho. Tô sentindo... É, a HE não foi na minha cara, não. Vou ficar costinha aqui. Tem banana. Tem banana avançada. Banana. Pega pé aqui, ó. Pega pé aqui, ó. Ah, pegou. Ferrou. Ferrou, mano. Ferrou, mano. Ferrou tudo, velho. Nossa. Vamos lá, galera. Tomamos um pau já no pistol. Fazer o quê, né, mano? Fiquei fechado, velho, ali uma hora. Poderia ter levado um, mas...
Tava fechadaço, não tinha nem como, mano. O verde também errou. O verde ele foi. Avançou meio sem sentido e ainda deixou o cara passar banana, então. Chegou atrasado, né, mano? Que isso, irmão? Deu 87 nele. Pelo menos eu acertei um HS. Os caras não acertaram um tiro, velho. Vai, bora. Agora. Come aí agora, fazer o quê? Scout. De boa, de boa. Nossa, como se eu não tivesse nem nada. Isso, esquerda. Valeu. Estava armado já no terceiro. Tá de boa, tá suave. Vou tentar avançar a banana aqui com tudo. Fazer uma molotov ali. É o cu que essa HIV aqui. Beleza, um pouquinho maluco aqui. O que você tem? Nossa, que bela. Ah, mano. 32, velho. Costa, costa a banana, costa a banana. 1x1, mano. Eu confio no Killer, velho. Eu confio no Killer. Vamos ver o que o Killer faz. É de time, hein? Tá no CT. Mano, qual a bomba foi parar lá atrás, velho? Meu Deus do céu, mano. Ele bomba, ele pegou. A bomba é dele. Vai tomar agora. Falei. Óbvio. Muito óbvio. Mais um banana. E aí, o que vocês querem fazer? Alguém tem a molotov aí? Tem a molotov aí. Molotov a carro, molotov a carro. Bora. Mano, a gente tem que juntar, time. Junta aí, velho. Onde vocês estão, mano? Vamos juntar agora. Não pode ficar zonzo aí, velho. Bora bem então, pô. Bora, bora. Então bora. Vou pelo apartamento. Onde? Tem na caixa da bomba. Primeira caixa. Ah, filho da puta, lembra? Mano. Boa. Tira a cara, não tem, tira a cara. Bora, bora, bora. Bora, time, bora, mano, bora. Conseguimos aqui um round. Os caras tudo parado na base, hein. Meu time tá meio... Meu time tá meio lelele, velho. Tudo paradinho na base. Não tem skin. Tá complicado esse posição, mano. Vamos travar aqui. Na banana. Mas não tinha skin nessa caixa. Gente. Lógico tem a neon. Pega um frag. A neon é a skin mais bonita do jogo. Bora, time. Bora bater aqui, ó. Banana. Essa smoke é suspeita, velho. O time, neon. Ah, não. Tomei tapete. Vamos jogar junto, time. Que isso, cara, nem o cara tem um wall. Não é possível. Ganguei. Que isso, cara, limpei. É, tripla, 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 tripla. Você só vai ser. Que isso, time. Aí não dá, hein, mano. Time! Esse cara é chato, esse cara é. Bora, time, bora, bora! Tem que jogar mais junto, ninguém avança sozinho que é nosso. Bora, galera, consegui no último round. O cachorro tem alta, joga mais. Matando banana. Três bananas. Mano. Ô, time, tem que ajudar aqui, ó. Bomba aqui, ó. Bora B, bora B, bora correr pra lutar B. Bora correr pra lutar B, pra ganhar dinheiro. Vem junto aqui, ó, time, pra não ter chance. Bora, bora. Tentar não perder a arma aí.
Ué, essa Fire Serpent, irmão. Tô vendo, hein. É sua? É minha. Como você conseguiu? Comprou mesmo? Sim. Boa. É qual estado? Qual estado é? Deixa eu ver, mostra aí. Tem até um Chrome, mano. Que isso? Curti, mano. Bora, time. Vamos patar. Foi mal, mano. Não, é o que... Não. Vou smocar caixão. Vou smocar caixão, hein. Faz CT aí, entra. Faz CT, banguei. Entra sem medo. Banguei. Calma. Ninguém entra fazendo não. Deixa eles avançar, vamos pegar aqui. Mano, não vai ter um Costa, tá de brincadeira com ele. Costa. Costa banana. Que isso, mano. Comendo sua esquerda, velho. Valeu. Bora. Tenta pegar o meio aqui. Que eu não sei como spawn. Fazer um fake e volta B. Bora, peguei o meio, bora. Boa. Bora. Bora. Boa. Banheta. Tira a cara, hein, teammate, tira a cara. Cachorro, se ficar aberto pro... Relaxa. Bora, time, bora. Bora, time, tamo reagindo bem. A gente começou mal pra caramba pra mandar real, mas... Bora que eu tô empolgado agora, mano. Vamos ver se o cara dá cara aqui. Na última vez ele tentou me pescar. Vamos ver se ele gosta de repetir jogada. Puxa a banana, spa, né? Puxou. Vaza roxo, boa. Bora, galera, tamo jogando bem. E Inferno é um mapa que, sei lá, eu particularmente gosto de jogar mais CT. Então essa pontuação de terra aqui tá muito boa, pra falar a verdade. Bora que é nosso. Vou botar aqui já. Vou smocar caixão. Faz uma CT e entra. Junta aqui vocês aí, ó. Junta aqui pra gente entrar em 4 no bomb. Banguei. O cara tava atrás de mim, mano. Tem que ir mais junto, velho. Entra com o maluco. Pô, galera, conseguimos virar o jogo, velho. Eu tô muito feliz porque eu comecei desanimado com essa partida, mas a gente tá reagindo muito bem, velho. Sério, o time tá reagindo muito, muito bem, mano. Ó, os caras tão dominando banana já, time. Tá em cima. Não tá aqui com nós? Eita, que isso, time. Eu tô com dead. Troca comigo aqui. Tô. Crava a banana que uma hora ele vai entrar. Peguei um. Tá, caixão. É, não tem muito o que o cara fazer, mano. Essa é a verdade. De boa, relaxa, valeu. Valeu. Quer tentar limpar, galera? Ô, Xuxa, vamos, Xuxa. Só tem um galil pra você, mano. Tentou fazer essa up igual do Fallen? Ficou da hora. Gravar o cara avançando no tapete aqui. Boa. Eita. Peguei um aqui, tapete. Onde vocês querem comer? Tem um Xuxa. Volta A,
Volta bem, volta bem, volta bem. Os dois devem estar aí. C4 nos caras. Pra esquerda, pra esquerda. Tá aqui a Alp na areia, Alp na areia. Alp na areia. Tio, como os dois morrem pro 5-7, mano? Cara, como assim? O quê? Perdeu só a bala? O cara matou ele do final, ele matou. 350. Que isso? Throw in smoke. Valeu, time, valeu. Sua mina escuta meu som da escola. Mas galera, conseguimos 6 pontos de TR. E... sei lá, mano, vamos ver o que a gente consegue fazer aí de CT. Eu... sei lá, acho que essa parte aqui tá de boa. Vamos ver como o time se comporta também, né? Porque tem uma galera do time que não tá ajudando, mano. Recua. Recua agora, troca não. Não, mano, recua. Vem, time. Pinei, velho. Pinei. Mas os HE deram um dano. Vai, time. Vai, time. Tem kit no CT. Essa galera do time tá... Costas. Bora. Bora lá, time, bora lá, mano. Agora é armado, agora a gente tem a obrigação de ganhar esses rounds aí. Vamos ver se a gente empata esse jogo. A gente já conseguiu dar um comeback no início, nada impede de dar um comeback agora. Boa. Sempre recuado, sem avançar. Mais um aqui. Xuxa. Grenade out. Tô achando que vai ser pra lá, mano. Tá dentro. Tem um Costa. Tem um aqui. Vamos comer esse cara porque tem um lá na B. Onde tá esse cara? Boa. Agora tira a cara, irmão. Tira a cara que é o melhor de lá, hein. Onde tá a bomba? Dentro do bombe. Pantando. Abre comigo. Bora. Bora, galera. Ganhamos o primeiro armado. Isso dá uma empolgação. Vamos começar a matar mais aí também. É nóis, mano. Vamos lá. Fazer uma gai aqui pra evitar aquele rush. Vamos recuar. O cara ficou preso, mano. Bangar pra você aí. Banguei. Boa. O cara vai esperar e comer com tudo. Relaxa. Vai ser pra aí. Também tô achando. Boa, Burnies. Fogo quente, mano. Fogo, velho. Tá escuro. Tem. Come ele, roxo. Come ele. Boa. Matou. Boa, defusa. Caraca, mano. Pinei pra matar, mas ganhamos. Isso que importa, velho. Mas, galera, vamos lá, mano. Tem que empolgar, velho. Tem que empolgar, mano.
Tô achando que esses caras vão querer rushar aqui agora. Ou não, né? Nada. Quer pé aqui ou amarelo? Não. Boa. Quer uma bang aí? Não. Ó, vai ser pra A, vai ser pra A. Com a armada a gente é melhor. Né? Boa, Burnies. Boa, Burnies. Foi esse, mano. Cuidado que eu acho que foi fake, hein, velho. É, esses molotov aqui. É. Vai lá, vai lá, vai lá, corre lá, corre lá, corre lá, corre lá, corre lá. Eu acho que tem um piscina aqui, ajuda aqui, mano. Guarda o nada. Não, não vou dar cara não. Seguro. Cuidado. Puta, pior que é esses dois caras, velho. Puta. Nossa. Vocês também, o Bungus. Ah, mano. O cara puxou a banana, eles estão puxando banana toda hora, velho. Fedeu, mano. Mortal, velho. 4 tiros e não morre. Que isso? Tira a cara, tira a cara, tira. Precisa abrir. Olha. Tá de brincadeira, hein, mano. Tá de brincadeira, véi. Olha, e opa, mano. Ai, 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 ai. Na vida pode existir milhares, mas nenhuma vai ser como você. Que comigo o amor foi de verdade, que fez da minha vida acontecer. Eu troco a estrela por um beijo, eu troco aquela lua pelo seu olhar. Eu deixo de viver meu paraíso.